Apresento a vocês a minha coleção de mini garrafas que ficavam nessas caixinhas de MDF. E para quem não sabe, eu tenho um restaurante. Isso daí decorava uma das paredes do restaurante, mas está em reforma, então eu tive que tirar para fazer uma limpeza. Vamos limpar as garrafas e colocar nessa caixinha aqui do lado, para quando o restaurante estiver pronto, isso daí voltar para decoração. As primeiras bonitezas são meus bourbons, Jack Daniel's Honey, Jim Beam White and Black, Four Roses e Maker's Mark. E, gente, dá uma olhada nessa mini garrafinha de Maker's Mark. Pausa para essa moça indignada, por que que ela perdeu toda a atenção para essas garrafas? Agora single malts, Glengoyne, Glenfiddich, Cardo. Aí a gente tem esse Crown Royal. Seguimos para Grants, Red Label, Cattus, Sir Edward's, Cutsark, Ballantine's and Shiva Regal, Fireball and Label 5, Tequila Salsa Blanca e Extra, El Charro e Mezcal La Jita. Na sequência com Cognac Brandy, Remy Martin, Camus VSOP, Napoleon, Hennessy, Courvoisier e Carlos I. Tá na vez da vodka, Belvedere, Gregus, Pravda, Ciroc, Redberry, Ciroc Original, Ketel One, Família Absolute. Tem a normal, a Peach, Currant, Ruby Red, Vanilla, Mandarin, Raspberry, Pepper, Citron e Pierce. Gorbachev, não sei se eu tô falando certo. Eristoff, Sobieski, Dansk e Royal. Hora do gin, eu só tenho três opções: Bombay, Tanqueray e Hendrix. Chegamos no rum: Bracken, Sailor Jerry, Abuelo, Malibu, Cacique, Coloa, Bacardi, Captain Morgan Spiced. Nos licores, começar com a Mary Brizard, Banana, Curaçao Orange, Morango, Curaçao Blue, Anis, Manga, Maçã Verde, Coco, Cranberry, Sambuca Romana, Licor de Mel, Licor de Pêssego, Segundo Fernet Branca, Jagermeister, Drambuie, Licor Beiral, Grand Marnier, Gaucho de Chouchou, fingi que eu sei falar, Van Hala, Licor Morango e Mousse de Chocolate. Ô, gente, esse Gold Line, lá, que eu não sei falar, igualzinho grande, tem essas folhinhas de ouro dentro, tá? Que eles dizem que é de ouro. Chegamos nos diferentões, Tio Pepe, Gomorra Tinto e Gomorra Branco, Taylor, Martini Rosso e Diablo Noir Absinthe. Hora da cachaça, tem essa daí que eu ganhei em Fortaleza, uma de cravo e canela, uma Abaira, Velho Barreiro e mais quatro que eu comprei de souvenir. Para não dizer que eu não tenho nada alcoólico, eu tomo aí uma fantinha. Entre as que eu já tenho repetidas, são mais de 100 garrafinhas. Lembrando que é coleção e eu não abro nenhuma. E quando elas estiverem com casinha nova, eu vou mostrar pra vocês. E aí, você faz coleção do quê? Deixa aqui nos comentários.